nosso estado tem poucos senadores e senadoras nos defendendo, nos acolhendo, buscando projetos e inovações para o nosso estado. Eu diria que a nossa senadora, a Gleice, ela busque dentro dos seus poderes de defesa, pois esse processo é um processo minucioso, é um processo forte. Ela tem condições de, em 2017, continuar nessa evolução. Não será o ano do fechamento desse processo dela. Ela tem muitos direitos, muitas defesas que ela pode buscar esses recursos. Eu diria assim, o nosso estado terá muita força com ela, mas que ela busque as suas defesas. 2017 não acabará esse processo ainda. Haverá muita transição, muitos recursos, também muitos ataques. E que ela busque os seus recursos certos, também no seu lado espiritual, aconselho a ela que busque também as suas defesas, seus recursos, pois é um processo forte. Se ela não souber agir, com certeza será cassada. Para o nosso governador Beto Richa, será um ano de dificuldade, mas ele, como um grande guerreiro, conseguirá suportar todas essas dificuldades. Ele terá tanto o apoio da Câmara dos Deputados, também no lado do comércio, indústria, agropecuária, pecuária e todo o comércio em geral. Será um ano em que o Paraná se unirá para suportar essas dificuldades. E aconselho a todos que se unam mesmo, pois vem um ano forte, um ano guerreiro, um ano que precisa muito dessa força, da guerra, da luta, do esforço. É o ano onde o Paraná terá o êxito. Será um dos estados menos prejudicados por essa crise brasileira, onde a agricultura, a pecuária, comércio, indústria, todos trabalharão em conjunto, principalmente também na área da educação. O nosso governador com certeza vai e fará um apoio grande em relação às deficiências do 2016 para o funcionalismo público, para os professores principalmente. Se preparem, nosso estado terá dificuldades, mas serão suportadas, serão ultrapassadas, pois a união do nosso povo trará essa conquista. Aconselho para que tanto a indústria quanto o comércio lutem junto, batalhem, e também aos nossos políticos que mostrem sua cara, mostrem a cara verdadeira de guerreiro, com tanto acontecimento que existe no mundo, que eles lutem para que o nosso estado possa se tornar, assim como Curitiba é a cidade modelo do Brasil, que o Paraná seja a cidade, o estado modelo de tudo. E também o nosso porto de Paranaguá trará bastante conquista e também exportará bastante coisas. O Paraná se torna forte em 2017, a partir de junho do ano que vem. O nosso prefeito Rafael Greco terá um 2017 com grande êxito. Inclusive, ele completará algumas obras que estão inacabadas do governo anterior. Mostra nos Búzios também a transformação. Rafael Greca vem para ajudar na saúde, para transformar a saúde, ajudar tanto ao idoso, quanto ao jovem, quanto à criança, a todos. Também ele distribuirá bastante, dentro das suas condições, dentro da sua capacidade, as verbas que a eles são destinadas. O governo anterior deixa algumas dificuldades, tanto é que no mundo artístico tentou colocar, impugnar algum projeto forte, gastando muitos valores, e não foi aceito por ele. Ele está certo. Ele colocará tanto na área da educação, na área da saúde, na área de prosperidade, na área de evolução da cidade. Rafael Greca fará um bom governo, junto com o governo do estado e com o governo federal. Para aqueles que acreditavam que ele não teria esse êxito todo, apesar de 20 anos fora, Rafael Greca se mostra um dragão gigantesco, buscando a prosperidade de Curitiba. Ele conseguirá, a partir dos meses de março, veremos a Curitiba com uma nova cara, um novo visual, próspero e crescente. Curitiba começa a realizar suas funções. Principalmente Rafael Greca traz para Curitiba o apoio do funcionalismo. É o que não existia no outro governo. O funcionalismo vai trabalhar junto com ele,
agregando, transformando e fazendo que a nossa cidade tenha aquele valor que tinha antigamente. É um grande ano, nosso prefeito vai com força e vai conseguir. Em relação ao nosso prefeito Márcio de Fazenda Rio Grande, eu diria a ele que lute, que se esforce, ele tem condições de vitórias, apesar de terem tentado denegrir a imagem dele. Ele pegou uma cidade com situações difíceis, ele assumiu um cargo que não poderia ter sido na época, ele tomou a responsabilidade por si próprio e se tornou um grande prefeito. Foi eleito pela competência e pela capacidade. Essas situações que aqui se encontram hoje serão sucumbidas, ele vencerá, e eu aconselho a ele, principalmente na área de comunicações, é manter essa grande equipe dele, que é uma equipe trabalhadora, é uma equipe guerreira, que não mude em nada, pois ele é um grande prefeito, trará grande virtude para a Fazenda Rio Grande. Esses investimentos que estão vindo do exterior, virão com força grande. Ele administra bem esses investimentos e será um grande prefeito, e essa cidade, Fazenda Rio Grande, se tornará uma referência nacional a nível de investimentos externos. Mas, comunico bem, conserve sua equipe de comunicação, pois ela é uma equipe forte, uma equipe destemida, que trará grande desenvolvimento e fará o certo dentro da comunicação que a prefeitura precisa. Pois de conversas, falatórios, conchavos, contra ele existem muitos. A equipe dele é unida com ele. Parabéns. Continue assim, Márcio. Quanto ao nosso prefeito Geraldo Cário, ele está junto nesse grupo de envolvimento, nessa confusão grande que existe em Geraldo Cário. Ele está participando junto. Mas assim, ao desmembramento desse processo todo, serão vistos que duas ou três prefeituras anteriores usaram das mesmas falcatruas, dos mesmos desvios de verbas, desse grupo que busca através da propina tirar dinheiro dos comerciantes honestos, não é de hoje. Duas prefeituras anteriores também tiveram esse problema, diretamente ou indiretamente com o prefeito, mas com seus assessores tiveram. Vai acontecer, vai ser visto, vai ser acusado e haverá condenações na prefeitura atual, como nas outras duas anteriores. Os acontecimentos que a polícia busca, com certeza, essa abertura de investigações vai levar a mares maiores ainda. O antigo prefeito, ele está envolvido nesses acontecimentos, nessas propinas. Existem três linhas. Uma na área de comércio, na extorsão. Existe na área política. Existe na área do narcotráfico. Várias facções também apoiaram financeiramente candidaturas, acontecimentos na cidade. A investigação apenas começou, mas vai ter um leque grande. Isso são há mais de anos, não é de hoje. A prefeitura anterior está envolvida em todas essas situações. Quanto ao novo prefeito eleito, também existe esse apoio financeiro por maneira distorcida na sua campanha política. Ele está envolvido sim. Serão descobertos mais coisas. Foz do Iguaçu apenas começou uma grande investigação. Serão vistos acontecimentos muito antigos em relação a essa fase. Se prepare, é o primeiro passo de muitos oito que acontecerão. O prefeito Cassado Miguel não é o primeiro dos prefeitos que usou de maneira errada os benefícios da máquina pública. Diria assim, se for investigado o prefeito Cassado Miguel, deverão ser investigados os outros prefeitos anteriores, pois não foi o primeiro, não será o último. O povo sofrerá em 2017 com esses problemas da área financeira. Houveram investimentos distorcidos, colocados em áreas que não deveriam ser. E também
outros valores de maneira escusa que foram usados em benefício próprio. Então eu digo, investiguem o prefeito Miguel e investiguem os prefeitos anteriores e descobrirão muito mais. O prefeito usou de suas vantagens políticas e também do seu lado financeiro para denegrir a imagem do prefeito anterior. Também digo, meus irmãos, existe uma grande guerra política, uma grande queda de braço entre a justiça e o prefeito para limpar seu nome, conseguirá através dos esforços. Mas digo para vocês, o prefeito de Rio Bom, que foi cassado, não terá êxito. Ele também pagará na justiça, por ele deve muito mais do que o prefeito que ele acusou. Quem sofrerá com isso será o povo. Eu digo aqui que alguns governadores da Câmara de Vereadores tentarão jogar, se dividirão entre acusações e acusados. Haverá uma grande queda de braço nessa prefeitura, mas a justiça vence. Não tem como retroceder. A justiça prevalecerá. Foi feito a cassação desse prefeito, ele está envolvido com certeza nessas confusões todas. Existem algumas acusações que não procedem, mas a maioria delas, com certeza, são vigentes. Ele responderá judicialmente e também existe um grupo pequeno envolvido junto com ele. Esse grupo será desmembrado, virá à tona toda essa confusão. Existem também pessoas da prefeitura antiga envolvidas nesse processo dele. É só o começo. 2017 promete mais ainda para Cornélio Procópio. Esse prefeito não deveria nem ter tentado se candidatar. João Dória fará um bom governo, apesar das grandes dificuldades, apesar dos acontecimentos, envolvimento de políticos com extorsões e outras coisas mais, apesar de que funcionários públicos em cargos altos, também envolvidos em grandes falcatruas, extorsões e outras coisas mais. Mas digo a João Dória, se esforce, se dedique, você é competente, você é um guerreiro, é um lutador. Você pegou uma cidade numa situação difícil e vai conseguir ter êxito, vai ganhar apoio do governo estadual, tanto quanto do governo federal. Continue nessa luta, continue nessa meta, organize bem seu grupo administrativo, que você vencerá. Terá um ano de 2017 com êxito, trará aos funcionários o apoio, a firmeza, a força e a confiança. E trará ao povo da cidade de São Paulo grandes realizações. Entra um ano de dificuldades, ele terá pouco apoio dos partidos fortes na Câmara de Deputados, na Câmara Federal e também o apoio do Governo Federal. Ele terá que buscar recursos fora até do país, sofrerá muitos acontecimentos. Poderá acontecer de o governo dele conseguir ser interditado se ele não conseguir estabelecer um grupo universal, sem ambição de partido, sem ambição de credo religioso. Tem que ser um grupo para administrar o Rio de Janeiro com força, com grandeza, sem interesse nenhum. Se ele colocar os interesses, terá com certeza uma prefeitura mal administrada. Aconselho ao nosso prefeito Jean que batalhe, que se esforce, se dedique, busque apoio no governo federal, no governo estadual, para dar ênfase às ideias novas e terminar essas obras inacabadas. Florianópolis terá um ano de êxito, de prosperidade. Há alguns problemas dentro da orla marítima, principalmente com tempestades, vendavais. Esteja preparado para isso, pois esse ano será um ano de algumas catástrofes, principalmente na região de pesca. Ele busca projetos novos, investimentos novos para a cidade. Ele tem grandes ideias. Terá também um grupo político muito forte
de frente contra ele, tentando derrubar certos projetos dele, mas se ele seguir em frente, vencerá. Só que Florianópolis, esse ano de 2017, terá êxito, principalmente na área comercial. Na área da pesca, será um ano de desastre.